todos amantes do automobilismo virtual, aqui quem fala é o Zaca do canal Dicas F1, abrindo mais uma transmissão ao vivo aqui no clube. Amantes do automobilismo virtual, vamos chegando mais uma vez ao vivo pelo Clube Dicas F1. E a partir de agora você vem junto comigo, César Titiugão, para mais uma super transmissão aqui do Clube. Amantes do automobilismo virtual, aqui quem fala é Erisson Borges em mais uma super transmissão aqui no Clube. Boa noite a todos, amantes do automobilismo virtual, aqui quem fala é o Zaca no canal Dicas F1 Alternativo. O Chicão vai fazer a transmissão hoje do Elite 1, que conta com as estreias aí de Geraldo, retorno aí de o Tijolo Roxo e mais pilotos chegando aí para participar aqui do clube pelo Elite 1. Eu fiquei como entre os 10 primeiros ali na temporada passada e vou participar aqui com o Luiz Fernando Tesouto, tá na call aqui comigo da Haas. Boa sorte para nós, Tesouto, quali na chuva. Boa noite, galera. Boa noite. Boa sorte, Zaca. Bora pro quali. Então, quali na chuva, né, Tesouto? E a gente tem aqui problema na corrida também. Então, nossos planos para sincronizar aí vai ser difícil, mas vamos tentar. É, a chuva não começa de início, ela vai aumentar, acho que não vai chover na corrida. A corrida é 17% a probabilidade. Não vai chover na corrida, não vai chover, depois diminui. Então só chove no quali, Tesouto. Vamos tentar aí fazer os nossos planos aqui, é pneu azul e setup para seco mesmo, né? Setup para seco. Vamos lá. Só vou tirar um pouco de ar dianteiro aqui. É. Não sei se é melhor tirar ou colocar, né? Mas vamos ver. Cuidado com o freio diferencial. É, vamos colocar mais voltas, né? Não vai ter jeito aí. Não sei se a gente vai conseguir sim, combinar. Com 7,6 voltas. Vou colocar só 4. Você vai sair? Eu vou sair. Eu vou ficar na pista até acabar o quali, porque... Bom, vamos tentar dar vácuo pro outro entre uma volta e outra. Vamos ver se dá certo isso, mas vamos seguir o mesmo ritmo. A gente anda no mesmo ritmo, então. Já mudou os planos da gente aí, essa chuva. Vamos ouvir o chucão aqui de fundo. Vou esperar você para abrir volta, vou dar vácuo ali. Agora a gente tem que fazer isso mais no final, né? Invasão aqui, Osaka, mas você viu que o lobby tá 100%?
Então vamos ter que refazer então. Ah, tá bom. Felizmente. Deixa eu ver aqui. Acho que no carregamento. Aos amantes do automobilismo. É, ficou 100%. Chegando mais valeu, uma obrigado vez pela visão. Valeu, vivo valeu. Aqui pelo Clube Dicas F1. E na noite de hoje a gente vai chegando para apresentar o grid mais top aqui do Clube Dicas F1. É, hoje só vem as feras. É o grid Elite 1. É, hoje você vai acompanhar muitas feras aí na pista do Canadá. E falando em feras, o Zaquinha tá fora, hein? Vai caindo aí. Você viu agora há pouco ali a previsão do tempo. Tá aí de novo na tela pra você. Caindo aí uma leve tempestade, né? Zaquinha caiu, deu problema com o Zaquinha, hein? Zaca 09 caiu, Zaquinha caiu. Olha, não sei não se o Zaca não teve problemas aí com a conexão dele, hein? Tá fora da sessão aí o nosso querido Zaca. Bom, e a chuva cai forte aqui no Canadá, hein? Você vai vendo aí o treino classificatório rolando, faltando 13 minutinhos e 42 ali pra finalizar. Não, já tô criando um novo lobby já. Pelo que diz a previsão do tempo, já melhora. Pra você que vai chegando acompanhando a live do Tichucão, seja muito bem-vindo você, hein? Fala, MG, como faço pra participar da corrida? Tem que se inscrever lá no Dicas F1, hein? Lobby será refeito, configuração errada. Ê, Zaquinha, olha, já não tá valendo nada isso daí. Tudo será refeito, a gente volta lá pro início, tá bom? Então, galera que tá no YouTube aí, vai ficar com o vídeo de abertura, tá bom? E já a gente volta aí, a gente fala, Marcos Yoshida, boa noite. Hoje o Zaca tá na pista, viu? Hoje é o Tchutchucão narrando, viu, Marcos? É na torcida pelo time da Ferrari. Então, nada disso aí tá valendo, a gente já vai sair daqui, porque os pilotos sabem que quando o narrador sai do grid, né? O narrador sai do grid, a corrida não tá valendo. Então, ficou 100% o quê, Zaca? Ah, corrida de 100%, entendi. Então, vamos sair daqui. Enquanto o Zaquinha edita, você acompanha a abertura aí do Dicas F1, a gente já volta, hein? Pilotos. Verdade, consigo convidando aqui também. Boa noite a todos amantes do automobilismo virtual, aqui quem fala é o Zaca do canal Dicas Erickson. F1, abrindo mais uma transmissão ao vivo aqui no clube. Funana. Uma galha voa. O Pilo tava aí também? Não lembro se ele é desse grid. Do grid também. Mais uma vez ao vivo pelo Clube Dicas, né, também. E a partir de agora você vem junto comigo, César Tchugão, para mais uma super transmissão aqui do Clube. Essa. Amantes do automobilismo virtual, aqui quem fala é Erickson Borges em mais uma super transmissão aqui no clube. Boa noite a todos amantes do automobilismo seis. Virtual, aqui quem fala é o Zaca do canal Dicas F1, abrindo mais uma transmissão ao vivo aqui no clube. Amantes do automobilismo virtual, vamos chegando mais uma vez ao vivo pelo Clube Dicas F1. E a partir de agora você vem junto comigo, César Tchugão, para mais uma super transmissão aqui do Clube. Deixa eu ver quem tá faltando. Joãozinho. Amantes do automobilismo virtual. Joãozinho. Aqui quem fala é Erickson Borges. E a Ferrari. Uma super transmissão aqui no clube. Boa
Kuna. Kuna é a Ferrari. Do automobilismo virtual, aqui quem fala é o Zaca do canal Dicas F1, abrindo mais uma transmissão ao vivo aqui no clube. Kuna Ferrari, falta o Joãozinho só. Convidei ele já. Amantes do automobilismo virtual, vamos chegando mais uma vez ao vivo pelo Clube Dicas F1. E a partir de agora você vem junto comigo, César Tchugão, para mais uma super transmissão aqui do Clube. Vou ter que pegar a Ferrari. Amantes do automobilismo virtual, aqui quem fala é Erison Borges em mais uma super transmissão aqui no clube. Nós entrou, fui não pega o carro. Boa noite a todos amantes do automobilismo virtual, aqui quem fala é o Zaca do canal Dicas F1, abrindo mais uma transmissão ao vivo aqui no clube. Carro completo pode dar pronto, então. Só trocar a pista. Revisando. São séria. Não. Tem 5. Dá. Cortilão, padrão. Reduzido. E a partir de agora você vem junto comigo, César Tchugão, para mais uma super transmissão aqui do clube. Olha que grid, velho. Bora lá. Todos do jeito que a gente é zicado, chove de novo. E o detalhe é que acho que ia chover no final, né? Se fosse 100%, ia chover no final. Ia ser bacana se fosse 100%. Mas imagina que loucura. Regras são regras. Nossa. Boa noite a todos amantes do automobilismo virtual. Aqui quem fala é o Zaca do canal Dicas F1, abrindo mais uma transmissão ao vivo aqui no clube. Muito boa noite, amantes. Agora esse tempo é um minuto, antes era 30 segundos só. O pessoal dá pronto, né? O que você falou? Esse tempo aqui em cima, antes era 30 segundos, agora ele começa em 1 minuto. É porque a galera. É, mas a galera vai dar pronto e ele vai pulando também. Dá uma tolerância pro piloto, sei lá. Falta só o Funan e o Magalha ali. Sincronizar. Bom, vamos ver o que vai dar agora. Tempo bom, quadro. Se tiver ok, eu saio. Corrida. Ainda acho que não sai do 4%, não. Aqui, tô pronto. 9% em 30 minutos chove. Vamos ver se... aumenta aí rapidinho, só pra ver se vai subir pra 44. Canadá. 45. Ei, não chove. Estamos de volta. Agora tem que aguardar essa hora que sincronizar. Chiles Villeneuve. É o seguinte, vou sair. Agora sim, tá tudo certo. O Zaquinha refez ali o lobby. Configuração correta. Tava com uma configuração de 100%, galera, de duração da corrida. Por isso que o Zaquinha acabou retornando, tá bom? Mas agora tá tudo certo, né? Tá tudo certinho. Já tem gente indo pra pista e a gente vai começar a curtir
Aí o treino classificatório foi, que define o grid de largada para a etapa. É um esquema, né? Você abre a primeira e você... Na tela, vamos aqui também configurar aqui, ó, na classificação, o timer ali, né? O nosso negocinho que fica na parte de cima ali da tela, apontando a volta do piloto. Para você que vai chegando, grande EMG, compa, como faz para participar da corrida. Agora já sou inscrito. Beleza, agora você tem que entrar em contato ali com o Zaquinha. Na descrição do vídeo você encontra todas as informações como é que faz para participar do clube. O clube Dicas F1 é de responsabilidade do Zaca. Aqui no clube Tchutchucão é apenas o narrador. O tal que vem ali vai chegando. Uma noite para você, seja bem-vindo. Tá faltando a chuva, porque a chuva foi embora, hein? É, Leandro Pirani, tá Tchutchucão. Muito boa noite, grande Leandro Pirani. Hoje eu não vou correr, hoje nós vamos aí com dicas F1. Aí desde P21, aí temos Thiago Timóteo representando a equipe AlphaTauri, temos o Val, ali na P2 ali, ó, que vai acompanhando aí o líder saindo do box, o Robert Lewandowski, temos o Julian Mãozinho ali na Mercedes. Temos o Daniel Silva aí representando o time da Alfa Romeo. O Pino Neto também está ali com a McLaren. Temos Gabriel Varela representando a Aston Martin. Temos aí o Eric TBR também representando a equipe Haas. O Geraldo Novaes vem ali com a sua Williams. Temos o Roldan aí, time de Mercedes, segundo homem. Temos ele está aqui! Erisson Borges! Erisson Borges, impactado, temos o Fulano, temos o Bagalha Boa, Guilherme Garcia, o Trapo Zaguinha, temos o Martins, temos o Jaiminho, temos o Tomassoni, temos o Tijolo Roxo, tá presente aqui, e o Fantástico também tá voltando ali com a sua Alpine. Olha, muita gente interessante, muitos pilotos rápidos aqui no circuito do Canadá, e esse vídeo de elite vai pegar fogo, alguma coisa que diz que o negócio vai ferver por aqui, hein? Faltando 15 minutinhos, as primeiras voltas vão ser registradas a partir de agora. O que vai chegando, vai chegando, não seja muito bem-vindo. Felipe Machado, que jogou com a o pessoal que vai chegando aos poucos aí para acompanhar a corrida. Vamos ficar aqui um pouquinho, o volume do meu retorno está muito baixinho. Faltando ali 14:50 por enquanto, ninguém. Agora sim a primeira volta. Nossa senhora, rapaziada. Nossa senhora, rapaziada. Impressionante, a melhor volta já pisa, vai. Pisa. Confere a boa. Volta, o negócio hoje vai, a chapa vai. Bora, Mercedes, o Alisson, Carlos, Benito, boa noite a todos. Boa noite. O Jean Bagatti tá falando aí na próxima temporada. Cadê? Pode ficar uma temporada fora só treinando, né, Jean? Jogando a chapa. Deixando diferenciar na ativa e caguei a. E vem o Salseiro. Vamos pro box. Vai ter Salseiro desse grid. Olha. Vamos ver. Você vai vendo aí, ó. O Thiago te pode fazer. O Souza vai chegando. Muito boa noite. O Jonathan vai seguindo a gente ali também. Muito obrigado. Ao Caio Felipe também. Tá nos deixando ali uma lembrancinha. Muito obrigado, hein? Seu Leandro Pirani, será que vem Salseiro hoje? Direto pro box, hoje, tá? Hoje que o Dicas F1 vai ganhar, olha. Copia? Olha, se o Dicas F1 ganhar hoje, eu narro uma corrida de graça. Eu narro uma corrida de graça se o Zaca ganhar hoje, hein? Tô engraçadão hoje, hein? Tá. Olha, galera, hoje é difícil o Zaquinha ganhar, né? Só por uma soma de fatores, todo mundo bater, talvez o Zaca. Brincadeira, Vila Martins. Mary pede pra deixar o like, hein? Valeu, Funan. A Mary ali vai botando a figurinha ali. Vamos deixar o like aí, galera. Quanto foi a volta? Ficou também. Caramba! Foi um 11-9. Tá bom. Olha, Pino Neto já tá fora da classificação, mas ele fez ainda um 11.452, a melhor volta ali da McLaren. Não ia ter mexido no setup. Geraldo Novaes é o sétimo, oitava posição pro Thiago Timóteo. O LFTBR vem ali na nona posição, 11.955. Daniel Silva. Eu errei abrindo a volta. Na décima posição, 11.892. Só que aí eu cheguei lento na Shinken.
perdi completamente o time da coisa. O mesmo esquema, se faz a volta, eu faço a outra. Helber, o Zaca Saganha com 5 carros na pista. Ah, acho que devia ter deixado o diferencial inativo, 55. Assim, olha, o Zaquinha tá bem nesse jogo, hein? O Zaquinha aí tá eu tô bem com nativo 50. Jogo, vamos. É, tava igual, deve, eu deveria estar assim. Gente, valeu, Torno. O FX Pedro vai seguindo a gente. Igor, seguindo também a gente. Muito, sejam muito bem-vindos, viu, galera? Vamos ver se pegar a e vou sair, colocar o pneu. Acompanhar a nossa transmissão. Sejam tudo muito bem-vindos. Funan vem na 13ª posição, 17.292. Jaiminho é o 15º, 1.42. Veio ali numa volta alta. E aí, temos Gabriel Bagara na pista, hein? Vamos curtir essa volta aí no carro. Ali na Umbode, ali da Aston Martin. Gabriel Bagara, pra você acompanhar. Tá aí na sua tela, vamos abrindo o HUD ali, ó. Você vai de carona com o carro da Aston Martin. Melhor volta em 1.10.6. Robert Lewandowski assume a primeira posição. Leão Garcia, 1.10.7. O Fantástico faz 1.11.099. São as melhores voltas por enquanto dessa classificação. Já já a corrida pega fogo, hein? Aí, já aí, já a corrida aí pega fogo. Olha, o Zaquinha fez ali apenas a 14ª posição, 1.24.669. Rodando fora, viu? Pirulo Neto ali mesmo. Pirulo Neto fora, rodando 11.2. Pirulo foi 11.4. É o Zaca, é o Zeca, é o Zaca. É, galera! É o Zaca Zica! Olha, e o Tony ali curtiu aí o Leva, né? Leva... Opa! Ih, rapaz! Bargalha, Vobe e Rondan! Abri mais pra você. Acharam ali na curva dos campeões, hein? Eu vou dar uma segurada, mas pode ir tocando aí. A Mercedes e Aston Martin se acharam ali na curva dos campeões! Ficaram pelo caminho. Aí você vai acompanhando aí a Ferrari do Funan. Ele vem ali na 12ª posição, 12.629. E vamos lá, vamos curtir aí. Vai tirando o pé também, né? Vai aliviando o pé. Temos aí o pau, 12.453. O pau aí, acelerando a sua Williams. Lembrando que o Fórmula 1 2023, galera, o jogo é novo aí. Tem muita coisa ainda que a galera tá tentando entender no jogo, né? Tijolo é pra sobrar hoje. Será que o tijolo roxo é, vai vir rápido? Será que ele tá bem no Fórmula 1 2023? Leão Garcia, 1.10.120, hein? Tempo mais louco esse 1.10.120. A galera quase chegando na casa de 1.09. Vamos lá, vamos acompanhar o tijolo roxo. Ele vem pra abrir volta rápida nesse exato momento. Você vai de carona com a Red Bull. Ele vem chegando já pra fazer o contorno da curva 1, 2 e 3. Aí o tijolo roxo, a curva 3 aí pra ele. Fez a tangência correta, usou a zebra a seu favor. Vem pra fechar o setor 1, hein? Não registrou o melhor tempo do setor 1. Vamos ver, ele vem pelo segundo setor. Kleber Barril, seja bem-vindo aí ao clube. Leva a calma. Cansou de jogar futebol e virou piloto, hein? O Lewandowski ali, o Davi Melo falou. Isso. De carona com a Red Bull, faz o melhor tempo ali do setor 2, o tijolo roxo, hein? Tijolo roxo vem para uma boa volta. Melhor volta por enquanto em 1.10.120. Faltando ainda 8 minutos e 47 para encerrar a volta dessa classificação. Vem apontando na reta, passa ali coladinho ao muro dos campeões, vem para fechar a volta 1.95. Oh, rapaz, que isso, rapaz. Ô, rapaz, pra que essa ignorância, não a volta, tijolo roxo? Pra que essa ignorância, tijolo não roxo? Ai, é que bosta. Brincadeira, 1.9545. A melhor volta. Se você quiser fazer a sua aqui, primeira agora, já que eu tenho volta. Não, tem bateria, falei, não tem combustível. Eu falei que esse não, grid é, vai eu digo, ser a gente entra forte box, demais. Faz a volta primeiro. Leon Garcia, 1.10.2. Robert Lewandowski, 1.10.6. O Fantástico 10.8. Não, vamos fazer Rondan, a. Faz o plano, faz o plano. Acerta a próxima. Valeu, Igor, obrigado por seguir a gente. Tendo que acostumar só com. Galera, galera que tá acompanhando aí no esquema, meu erro tá no freio aqui, tava errado. Vamos pro boxe. Vai deixando a sua torcida. Pois é, meu bagatinho. 1.9545.
Olha, fico na segunda. Se eu errar as duas, ou alguma coisa acontecer, eu vou jogar combustível para mais uma. Apesar que não adianta fazer isso. Terceira volta. Martins fez 1,98. Tá bom, 11,4 tá bom o seu tempo. Aí a Haas bom que a gente vai conseguir tranquilo, 6 minutos e pouco. Olha, o Zaquinha tá no box, tá ali na 18ª posição, cravou o tempo de 1,16,084. O Jair é o 19º. Que o diferencial, o carro tá virando mais agora. Eu tinha deixado 55, tava rolando muito. Aí eu resolvi pôr 50. Tem que acostumar com a viragem aqui do volante. Então o erro é mais meu mesmo, não é o setup. É só acostumar, você também tá 50. Um monte de gente deve estar 50. 9,860. É o grid Elite 1, o grid mais forte aí do Clube Dicas F1, hein? Vou fazer o mesmo esquema. Se você conseguir pegar o melhor, volta, é melhor. Fala, Snow, aí sim é a minha melhor volta tem que ser a segunda, sempre. Não adianta. A primeira eu não consigo. Cobra o tijolo, olha, o Dante Oliveira chegando aqui na nossa live. Né? Falando ali, cobra o tijolo roxo por não postar mais vídeos, hein? Aí, tijolo roxo. Galera aqui no TikTok do TikTok. A gente tem que ficar mais perto porque tem muito carro na pista. Falando pra você voltar a fazer aí os vídeos. Tava certinho, você fez certinho. Você não me atrapalhou em nada, eu que cortei a curva da 3. Tem que tocar uma marcha só ali na 3. Trocando duas, você me atrapalhando. Pelo menos um 11 eu tenho que pegar. A gente fica no meio ali. É onde a gente tem que ficar, é isso aí onde você tá. Se você melhorar, melhor. Essa corrida vai ser fantástica. Eu tô vendo que eu vou ficar sem voz hoje. É hoje que eu perco a voz. Galera, o tempo tá ficando esnubiado. Olha aí, ó. O vácuo tá bom, né? Você abre ali, né? Vai ficar só nublado aí por enquanto nessa classificação, viu? O vácuo tá perfeito. Aí o Tomassoni ali também ocupando a quinta posição com um 10,464. Um 10,464, a melhor volta aí da Alfa Romeo. O Gabriel também vai chegando por aí, o Daniel, muito boa noite para vocês, tudo bem, bem-vindo. É o Dica Campeão. O Pedro acabou de colocar ele logo nas costas. Eu estou falando ali, todo fácil, né? Todo fácil ali. Do tijolo roxo. Tomassoni está com uma pinta aí que vai voltar para o box, hein? Vamos ver quem está em volta rápida. Pau ali, vem na 11ª posição. Boa sorte. Você também acompanhando o Paulo na 11ª posição. Vamos ver se ele vem em volta rápida. Ele vem ali no segundo setor. Tá prestes a fechar esse segundo setor, hein? Vamos ver se ele vai melhorar essa segunda parte da pista. Ele volta em 9,545 ali do tijolo roxo. 19,868 marcas. O Garcia na terceira posição. O Garcia está em volta rápida. Vamos lá. Vamos ver a volta do Leon. Lá vem a Ferrari. Maurício Souza olhando, parece fácil, né? Olhando para essa galera correndo, parece fácil. Vai passando 6 décimos. Já desistiu da volta ali o Leon Garcia. Já abortou a missão o Leon Garcia. Acabou queimando também a volta do Leão, né? Robert Lewandowski vem ali na 4ª posição. Vamos ver quem mais está na pista. O Roldan, infelizmente, bateu. Ele ocupa ali a 8ª posição. Geraldo Novaes também vem ali na 12ª posição. Aí com a sua Williams. Temos o Thiago Timóteo, 13º. O Erickson Borges está no boxe, 12,611. O Fulano, 15º. E cadê você, Zaquinha? Cadê você, Zaquinha? Alô, Zaquinha! Cadê você? Eu vim aqui só pra te ver. É, imagina que não vai ter Q3, tá? É classificação única, lindo. É o Q1, mas é só esse Q1 mesmo. São 18 minutos de um único... Vamos ler também, acabou. Classificação, tá? Aí, olha, não tá. Tem mais combustível. Aí o Zaquinha... Não, não tem jeito. Mais. Vamos ver se ele vai abrir volta rápida, hein? Vem puxando ali. Não lê todas as curvas, cara. Eu não, cara, eu não tive corte rápida, de curva a corrida inteira, velho. E nessa hoje não sei o que tá acontecendo. É, muda muito do um lobby pro outro. Não tem... Acabou, pai. Aí você de carona com o Zaquinha, a pista e o sol já foi embora. A temperatura da pista tá bom, você tá ali em oitavo, tá bom. Já tirou o pé.
faltando 2 minutos e 30, hein? As férias estão no box. Se ele tivesse saído na segunda, daria pra fazer mais uma agora. Não, não tem problema. Tem problema. Ele foi meu. Tudo certo. Vai pra Magali 19. A meta ainda é 10. O importante é o carro estar pra corrida. Opa, desequilibrou tudo ali. Acabou cometendo erro. O Martins vai voltando para a sessão. Acabou caindo. O Massoni que vem na quinta posição. Vem em volta rápida. Vamos também curtindo aí a volta. E eu dei uma traseirada pista na fusão 1. É o circuito Gilles Vivarelli. Grande prêmio do canal. Primeira etapa dessa temporada. Fazer temporada de número 30. É um 10 e 8 de novo. Bom, tivemos 8 pilotos com 10. Tá bom. Ah, você fez um 10, mano. Então já era. Tá bom. 10. Isso aí. Se quiser fazer alguma pergunta, pode fazer. Pois é, errou a última curva ali. Na verdade, foi no meio do circuito. Foi aí que o Lewandowski acabou errando. Thiago Timotti tá fora da sessão, hein? Vamos ver se a corrida, como é que vai ser a corrida. Eu tô curioso pra ver essas férias na pista, hein? Será que o tijolo roxo vai dar uma de Verstappen hoje? Vai se mandar lá na frente? Vai deixar todo mundo pra trás? Pedro Henrique também, seja bem-vindo. É, Thiago, tô curioso, hein? CRT Valtinho, boa noite, boa sorte ao Martins. Beijo também para o 95, velho. Puta que pariu. Desculpa a palavra ruim. O Dicas F1. O Funan foi desclassificado. O Funan ainda foi desclassificado da sessão. O Zaquinha já abandonou. O Zaca larga da 19ª posição. Tempo. Bom, tem o Jaime 16, Daniel. Na encrenca para mim aí. Oitava, né? O Funan foi desclassificado. É batida. O Geraldo lá, fez um mau quali também. Pista. Leon tá na pista de novo, hein? O Leon vem melhorando o tempo. Ele vem brigando pela pole. Tem problema porque eu tenho paciência. Acho que a gente só não quebra bico. O Leon a gente, hein? Vamos ver se agora o Leon consegue. Só não tô gostando do carro. O carro tá uma bosta. Momentos decisivos. Faltando apenas... Vou concentrar aqui. 25 segundos para encerrar o tempo oficial. Tem que ser no capricho agora, Leon Garcia. No capricho. É a disposta valendo a pole position aqui no Clube de Casa F1. Faltando 14 segundos, vamos lá, você vai acompanhando a Ferrari. 1.10.120 ao tempo dele. 1.9.545 ao tempo da pole. Ele melhora a sua primeira parcial. Erickson Bosch também já vai abandonando. Passou um pouquinho ali do apex da curva, hein? Passou um pouquinho do ponto. Ele vem para fechar o setor 2 e já passa 4 décimos acima. Tijolo roxo tá praticamente garantido na pole position. 1.9.545. Fica difícil pro Leon. Vai ficar difícil. O Leon, pelo jeito, vai ser P3. A Ferrari larga na terceira posição. Mesmo assim, ele vem para fechar a volta. Passa ali coladinho no muro dos campeões. 1.9. Olha, ainda baixou. Percebeu que são dois grids, né? Do setor 3, hein? Galera do 11 é um bloco, essa galera do 1.10, 1.9 é outro. Meu, quase um décimo. Aí o Rodan ali se acerta. Foi por quase um décimo. Na verdade, até 1.10, 2 é um. Do Martins, hein? Aí tem a galera do 10 alto e 11. Ali, ó, o Rodan, se tiver que passar, passa. Agora Piuli pra trás segura. O Fault substituto. O Novaes é rápido, mas eu não sei quanto que ele tá desprezando o jogo. No vácuo da Haas deu certo, mas eu anulei as voltas, hein? Mas o resto, se você ver ali, a gente não pode deixar passar. É manter aí. Olha o Zaquinha. Brasil! Vamos lá, galera. Não saia daí. Não saia daí. Atrapalhando com o som. Vou baixar um pouquinho o som do Chucão aqui. Ih, tá saindo, tá vazando o áudio. Tá vazando o áudio aí. Vamos ter que mutar essa galera. Silenciar participante. Nossa, antigamente tinha um botão. Silenciava todo mundo de uma vez só, né? Antigamente silenciava todo mundo de uma vez só. Vamos voltar. E tijolo roxo então faz a pole position. 1.9.544. O pessoal tem que. O Geraldo Novaes aqui tem que voltar ali. Não. O F1 Martins. Precisa editar. O F1 Martins faz ali a segunda posição. Começa em 60 segundos. O terceiro, Tomassoni é o quarto. O Robert Lewandowski é o quinto. Sexta posição pro Fantástico. O Fúria é o sétimo. O LFTBR é o oitavo. Os Roldan. Boa sorte, Isaac. Décima posição. Pino Neto. O Paulo é o décimo primeiro. Geraldo Novaes é o décimo segundo. Thiago Timóteo é o décimo terceiro. Gabriel Barella é o décimo quarto. Erickson Borges o décimo quinto. E o Daniel larga na bom, décima. Bom, vou largar de média. É, deu certo. Não vem inventar moda, não. Áudio na transmissão, né? E olha, tempos, olha que sol bonito, hein? 30-28, não ficou bom, mas deixa eu achar lá já o Geraldo Novaes aí, vamos mutar ele pra não sair aí.
a voz dele durante a transmissão. Thiago Timóteo também já vamos silenciar. Gabriel Barella, Erisson Borges, o impactado, Daniel Silva, o Jairinho também. Ah, vamos mutar todo mundo. Bom, tá bom assim, vamos lá. Vamos aguardar aí a contagem regressiva, vamos para a corrida. E que som maravilhoso aí temos para início de corrida, hein? Que som maravilhoso. Será que vem chuva pelo meio da corrida? Olha, já já a gente vai ver a previsão do tempo, hein? Vamos ver, será que a Red Bull vai levar ou não? Estou falando do setor 2, é mais difícil. Se não errar o setor 2, a Alfa Romeo sempre tem um carro que tem um setor 2. Ai, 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 ai. Alfa Romeo ficou lindo esse ano. Pena que não ficou tão rápido, né? Muito bem, aqui não tem volta de apresentação. É Paulo Gato, vamos para a corrida. É dada a largada. E a galera vai se mandando. O Marquinhos faz uma largada muito boa. Tijolo roxo ficou para trás. Tijolo roxo ali, ó. Já vai brigando ali com o meu Messias. A Red Bull do Marquinhos larga muito bem. Tijolo roxo disputando a segunda posição. Vem Ferrari, vem Red Bull agora sim. Retoma ali a segunda posição de Tijolo Roxo. Galera vai largando muito bem. Por enquanto ninguém com o vidro quebrado, nenhuma confusão. É o grid 21. O Zaquinha tá onde? O Zaquinha tá ali, ó. Comendo grama. Tá roçando os gramados do circuito de Villeneuve. Aí o Zaquinha na 18ª posição. Lá na frente, olha, vai ser uma corrida. Vai ser um sufoco essa corrida, rapaz. Haja voz, hein? Aí Robert Lewandowski vem ali na 5ª posição. Ele me jogou pra fora, velho. Vamos colocar aqui os detalhes, as estratégias de pneu dos pilotos, hein? Olha, todo mundo vai muito perto, quase. Tijolo roxo. Tijolo roxo. Tá certo. E aí você vai acompanhando o Robert Lewandowski. Lá atrás o Erisson Borges cometeu algum erro. Erisson Borges ficou pelo caminho. Vai perdendo a posição até pro Zaquinha ali, hein? E a galera vem ali na... A primeira parte da reta aí do Canadá, é o White ali disputando as últimas posições, né? Erisson Borges, Magalha Boa e Daniel Silva. Magalha Boa acabou errando ali, cortou o caminho, hein? O Neto terminando posição, vai subindo ali para a 8ª posição. Lá na frente o Tijolo Roxo, vai atrás ali do companheiro de equipe. Deu Garcia escolheu deslargar de pneus duros, vai ficando um pouquinho para trás, hein? Vai perdendo devagarinho o contato ali com os líderes da prova. Mudança de posições, olha, as primeiras posições, somente os líderes perderam, né? O Tijolo Roxo fez tudo e o Marquinhos assumiu a primeira posição. E o Neto ganhou duas, a FPDR perdeu uma, a Rodan perdeu uma, o Rumeu ganhou seis posições, o Jarminho ganhou duas, o Thiago Timóteo perdeu três, o Zaca ganhou uma, o Daniel Silva perdeu três, a Magalha Boa ganhou uma, e o Erisson Borges perdeu cinco. Olha como é, Erisson Borges. Tá de talento, acelera essa bagaça aí, meu filho. Vambora! Quando o Vivante 167. Multiteu e acende todo o tempo de Chicão. Tá aí na sua telinha, 20 graus a temperatura ambiente. É, 29 graus a temperatura da pista. Chances de chuva pra corrida? Olha, a maior chance é de 9%. O Leon Garcia já vai fazendo 12.75. O Leon já vai começando a se sentir mais confortável aqui na sua Ferrari. Opa, deu uma balançada ali. Toma cuidado aí nesse início de prova com esse pneu duro. O Furan já vai carimbando 3 segundos ali na sua conta. Já toma a punição, o Furan que vem na frente. O Furan largou bem, né? Ele ganhou 6 posições, tá ali, ó. Ferrari. Ele tá com o décimo terceiro. Nada mudou. O Tijolo Roxo tá na cola ali do Martins. O Vagarinho parece que vão deixando o jogo do Garcia pra trás, hein? Olha a briga das Red Bulls. Tem bandeira amarela no setor 2. Fulano ficou. E a Ferrari fica no muro. A Ferrari fica no muro. Vai perdendo todas as posições. Tá ao contrário. Vai vendo, vai dando um giro ali, vai voltando pro traçado, Fulan. Ele que tinha feito uma boa largada, tinha ganhado várias posições, acaba rodando na volta de número 4. Na frente o Tijolo Roxo já vai fazer uma bela posição, 0,82. Ele passa ali o Marquinhos da Silva, primeira posição do Tijolo Roxo. Ele fica todo o cabelo de Fulano, né? E o Tijolo Roxo,
Ferrari. Pessoal. Pessoal, não perde chance de apimentar a Ferrari. O Garcia vai ficando para trás, já perde 2 segundos em relação ali ao Tijolo Rocha e ao Marques. Passando bem na quarta posição, a 7 décimos ali do Ian Garcia. Robert, acompanhando o pelotão, tá aí a McLaren na quinta posição. Mais forte do que o Tijolo Rocha, galera. É de tirar o fôlego. As maiores formas da equipe do brasileiro aqui no Fórmula 1 2023. Acompanhando aqui pelo Dica Zé Filho também, aqui no canal do Dicão, é, lá do TikTok, segue lá também. Concordo? Não se inspirando no Leclerc. Ah, Leclerc. É, e próximo final de semana vai ser o grande prêmio da Áustria de Fórmula 1. O Marquezinho ali na segunda posição, acompanhando de perto do Tijolo Rocha. Passando ao fundo também, mas chegando para cima do Leon Garcia, hein? Mas o Leon Garcia tem uma carta embaixo da manga que são os pneus duros aí. Lucas Santana vai jogar na sua. Amanhã nós vamos estar fazendo a live, tá, Lucas? Vou testar depois ali, porque a vez que o volante está tudo aqui, mas amanhã a gente vem aí para a live. E vai terminar aquela corrida que a gente começou na Espanha, tá bom? Aí o Thiago vai chegando, iniciando o primeiro jogo aqui para vocês. Lucas Bolle. Também acompanhando uma pergunta da galera do Dicas aí, vai mandar uma mensagem. Cadê a torcida do Vaca? O Zé Pedro da 15ª posição já faturou 3, hein? Já faturou 3. Vai chegando aí pra cima do Gabriel Varela. O preço dele acabou de 15 segundos. O Zé também tá ali, ó. Já ganhou 12 posições, já estavam bem chegando devagarinho. Vai levar 1 lesão 5 ou 7. O segundo de Deus ganhou, né? Que ótimo, Pastore. Alfa Romeo chegou, botou de lado, vem no capacete pra cima da Ferrari, vai subir na terceira posição. Assume a terceira posição, Thomas Toro. É que tá valendo o pódio, galera. Eles vão chegando, já vão abrindo a volta de número 6. Já vão chegando aí com 20% da prova. Chegando ali na terceira pelo Zaca. É o Zaca Zica. O pessoal chega perto, o toque do Chicão ali na torcida pelo Zac. O Zac é famoso, a estrela de cinema. É, galera, é muito demais o Zac. Pena que o Zac é sempre decepcionadinho, né, Zac? Você vai ver agora o Marcos ali com o Chicão acompanhando muito de perto ali o Tijolo Rocha. Escuta essa da Red Bull, hein? Quem fez o back do Max Verstappen faz isso aí, ó. Geralmente o Max Verstappen já tinha ido embora. Mas aí a dupla da Red Bull vai se mandando lá em 2.8 de vantagem. Bandeira amarela do setor 2. Tem Alfa Romeo no Zaga do Muro. Galera, vamos trazer essa informação pra tela. Pneus super aquecidos. Aí do Daniel Silva. Temperatura chega na casa de 106 graus, hein? Tem que tomar muito cuidado, hein? Pneu pra não esquentar demais, hein? Senão começa a perder a aderência na parte traseira do carro. Aí o Daniel Silva cai para a 19ª posição. A telemetria dele. A telemetria está ativada, ele deu sorte, escapou, mas não quebrou o bico, hein? Tá vendo ali que o pneu dele já vai chegando ali, acabou de ficar com o telemetria dele. O tapo dele, a parte de trás do carro, tá poçando demais aí os pneus, hein? É, o líder é o Tijolo Roxo, hein? É da liderança da prova ali, ó. Fica o Mato. O Cristiano também vai chegando, praia de dentro. Vamos lá, galera. Deu que é cinturão, hein? Segue a gente aí. Por enquanto é de graça. Voltando, vai tomando punição de 3 segundos. Aí não, robô. Aí a Mercedes levando, carimbando 3 segundos. O Joãozinho também tem punição. O Zaquia já tá citado, ó. Também já carimbou uma linha. Ele que vem ali na 14ª posição. E lá atrás do Conan também já carrega uma posição de tempo. Vamos lá, vamos ver se tem replay pra gente acompanhar já. Vamos ver. Olha aí, ó. Vai ser recuperado ali. Se tiver que ter um replay, por favor. Replay de boa, galera. Tô sem replay hoje, viu, galera? O OBS acabou de divulgar aqui. Pô, não, hoje é dia, né? Hoje é dia que nada funciona.
ansioso aí. Bem vocês, galera. É coisa de louco, viu, galera? Até o replay hoje não quer funcionar. Sem o nosso sistema de recuperação de base. Vamos acompanhando a corrida. Volta de novo com um total de 35 voltas. Fernando, boa noite, Titi Campeão. Boa noite. Peralta. Na quarta posição, está 2 segundos ali do Zé. Vamos abrir a volta de número 9. Está acompanhando aí o líder da prova. Vamos descer um pouquinho aí pelo resto ali. Brigando ali pela sétima posição. Tem uma galera boa aqui brigando, hein? Mal ali também vem chegando, botando pressão ali para cima da Mercedes. Olha o Williams como vem crescendo ali na décima posição. Foi embora, né? Já abriram 4 segundos ali a dupla da Red Bull. Já abre 4 segundos ali em relação ao Tomassoni, que é o terceiro colocado. E o Leon Garcia está chegando agora no Tomassoni, né? Será que agora é a hora que começa a inverter a situação dos pneus? Os pneus médios começam a desgastar e os pneus duros começam a funcionar melhor? Vamos ver, hein? Olha, a briga boa valendo então a terceira posição. Você de carona com a Ferrari. Magalha, reganha de tirar, né? É o Magalha que ficou pra trás, hein? Olha aí, o Leon Garcia voltou de lado dele pra subir a terceira posição que já era dele. É a sua terceira posição a Ferrari. Deu um papazinho no muro dos campeões. Tem um papazinho ali no muro dos campeões, rapaziada. A letrinha dele tá aberta, eu tô acompanhando aqui, olha. Não ficou nada no carro. Deu sorte ali, não. Foi um toque muito de leve. Ficou sorte, né? Ficou muita sorte aí. O meu Garcia. O que errou agora foi com uma cena, né? Uma cena que cometeu algum erro ali, porque olha, ficou um pouco cinco atrás do meu Garcia. Já em volta da prova de novo. Já voltou com ele. Vamos trazer uma informação muito importante. Olha, o Marcos tomou posição. Ele já tem até 4 avisos. 4 avisos ativados. E o tijolo roxo. Ele já tem 1 aviso. Na terceira posição, o Leon Garcia tem 2. Todos os pilotos já têm um aviso, pelo menos, tá? E muitos, conforme você vai vendo aí na tela, muitos já têm até posição. Olha aí, ó. Então são 3 segundos pro Marcos. Temos ali pro Rodan 3 segundos. O LCDR tem 3 segundos, Pirulo Neto tem 3, Curajãozinho tem 3, Saquinha tem 3, Gabriel Varela tem 3 e o Fulan também tem 3 pontos. Tomassoni vem pro box, hein? Quem largou de médio tá começando ali fazendo parada. Valeu, Will! Obrigado por seguir a gente aí. Vamos lá, galera, passa todo mundo, segue, que deu uma grande palavra. O que a gente tá achando muito bem? Será que a gente bate muito bem com segundos aí nessa live? Vamos lá, galera, que tá acompanhando aí. Aqui da Berlinha também. Cadê a torcida segurando? A galera tá quieta, a gente tá acompanhando a corrida. Vambora, vamos botar a torcida aí, que vai torcida aí pelo jogo. Todo rosto aí na liderança. O Marcos tá na segunda posição. O Leon Garcia pode estar começando a se recuperar na prova agora, né? Foi com qual pneu? Ele estava de médio. Viu? Ele largou com os pneus médios. E agora vamos ver qual pneu que está ali. Vamos ver, deixa eu ver. Provavelmente ele foi com o pneu duro agora. Ele acabou com a sua. Ele saiu com a sua segunda posição. Tá aí, ó. Tá perdendo pra você aqui que está acompanhando. Opa, tá ali com a informação errada, né? Vamos atualizar aqui, ó. Pronto, atualizou agora sim, ó. Pneus brancos ali com o pneu. Porrada ali fantástica. Vai passando ali Alfa. Vai acelerando forte aí essa Alfa Romeo. Já vem ali chegando para abrir a volta de número 12. Robert Lewandowski. Robert Lewandowski, que é
parado por ali. Caiu da sessão. O que aconteceu com o Robert? Leonardo, o povo está na piloto de fora. Estiver indo pela direção do clube, tá? Cada piloto é direcionado ao clube, tá? É a pessoa do carro. Não é por sorteio, mas por planejamento do piloto do clube, tá bom? Então, daí está explicando a dúvida do nosso clube. Informação de bem pra cima do Robert Lewandowski. Quando o Robert caiu, aí assume o carro dele, mas ele fica lento, né? Ele vai ficando lento, perde a posição do Tomazoni, vai assim da linha. Ele já fez a parada dele lá na frente, olha. Muita gente ainda se chama na parada. Vamos ver quem são eles. Vou botar aqui, ó. Não tem parada aí, só parada. Só o Tomazoni parou até agora. Foi o único que esse cara, Pit. Onde você tá? A box? Foi? Entrei no Pit. Eu tenho quinto. Vai, eu vou esperar pra você não perder tanto tempo. Agora vai. Tá aí do Pit. Tomazoni foi pro muro, pelo safety car virtual. Geraldo Novaes com o muro quebrado. Dizem que era o Tomazoni, mas é o Geraldo Novaes, ó. O Tomazoni veio pro box de novo. Posição no box. 13º. Tá bom. Vai mudar de estratégia de corrida ali, vai pros pneus médios. E ele vai fazendo punição também o Tomazoni. Fica 5 segundos parado, agora sim a equipe é liberada a fazer a troca de pneus. Vai também trocando o bico, quebrado ali Tomazoni. Daqui então vai assumindo, tá no box. E de quinta posição. Também vai fazendo troca de pneus. Não ouvi. Mantida a quinta posição. Boa. Décimo 4. Ele vai até o final da prova. Erickson Borges é o 11º. Tem gente que acha que não parou. Safety car já foi embora, a corrida já está valendo de novo. Esse jogo está... ali, porque o homem veio de uma maneira, olha, surpreendente, hein? Fez o tempo da volta aqui na classificação de Pra manter aí atrás do Piolo, viu? Vem, vem. Dá aquela moral aí pra ver.
Lewandowski caiu de novo. Lewandowski apagou ali a posição dele. Você vai acompanhando essa briga, a gente vai valendo até a décima posição ali do Fantástico. Alpine, Alfa Romeo e Alfa Tauri, todo mundo ali no mesmo bloco. Passou reto ali o Thiago Timóteo, vem pro box. Tá fazendo ali sua parada também o piloto da Alfa Tauri. A Tauri que nesse jogo foi classificada como a pior equipe da temporada. Será que é justo da Alfa Tauri? Aqui nos do Clube de Casa F1 está no modo igual, mas no jogo foi colocado como a pior equipe da temporada. Será que é justo da Alfa Tauri? Essa última posição que fez as equipes da Fórmula 1. Olha. Elson, fim de volta, eu passo. Lembrando que o Leão Garcia também não parou ainda. Essa é a diferença. A dupla da Red Bull conseguiu mais rapidamente uma posição do Leão. Está de olho. Será que o Roldão já fez a parada dele? Já fez a parada, hein? Roldão já fez a parada dele. Você vai ver, vai ter dois médios novos para ele. Chegando agora 100% de iluminação aí. Roldão e o piloto da equipe Mercedes. Ali você viu o Leão Garcia passando. Pedro, mas o lá não é do Chicão, tá? Lá é do Chico. Lá é o Chico. Lá é do Saquinha, tá? Então aqui é o toque-toque, tá bom? Quando o Chicão tá correndo ali no nosso campeonato ali, aí o Chicão faz um toque-toque e nós gostamos de abrir uma vez no canal. Mas, eu não vou fazer transmissão, eu faço a transmissão oficial no canal da Liga e faço também aqui pra galera acompanhar por aqui. Valeu, por ficar com o seu nome mesmo. Olha, o Roldan tá chegando, ó. O Roldan já fez a troca de pneus, vai encostando a Mercedes, vai chegando pra cima do Ferrari. Observando aqui, com certeza, a gente vai vir passando, vai vir sangue nos dentes. É que vendo, que show da Red Bull, hein? 22 segundos de vantagem ali, a dupla da Red Bull conseguiu. A Mercedes já chegou, já encostou ali na Ferrari. Agora a gente vai acompanhar essa briga aí que vale a terceira posição, tá valendo o pódio. E tem bandeira amarela à frente, hein? Na verdade é lá no terceiro setor. Vamos ver. Opa! Gabriel Barella com problemas. Acabou tendo problemas, olha, ele vai chegando bem na frente do líder ali, ó. Já puxou pro lado, já abriu passagem. Manda a Red Bull, não quero ninguém se prometer nessa briga, hein? Aí o Tijolo Roxo, líder da prova, vem dele que o Boca ainda vai junto com os pneus. Será que ele vai aprontar uma dessa? Será que ele não vai botar pneus duros? Olha, se ele conseguir contar mais algumas voltas com o Tijolo Roxo, a probabilidade dele vir com o jogo de pneus do Tijolo O Marques foi pro box, ó. Voltou ali na segunda posição, mas tem 3 segundos de vantagem pro Roldan e ainda segue. Agora tem a terceira posição. O Garcia cai na quarta posição. O LTDR que vem na quinta posição, tá usando pneus duros. Deixa eu ver, galera, se ele já parou. Olha, já fez a parada também. O Garcia não pegou nenhum tempo na quinta, mas o pneu tá atrasado. Opa, eu me assustei aqui com a voz do. Mas foi o áudio que a gente fez cálculo dele aqui. Falando nisso, cadê o Zaquinha? Alô, Zaquinha, cadê você? Tá aqui, ó. Olha aí, tá brigando com o Jair e com o também com o Edson Borges. Ih, vai ter briga de narrador aí. Vai ter briga de narrador. A gente até aqui, esses caras jogam com o volante, mas olha, nem a meia, não sei se você tem. Quer dizer, olhando a pilotagem, sabe que joga com o volante de controle, hein? Olha, o Tijolo Roxo também fez a parada dele, hein? Tijolo Roxo fez a parada dele, olha o Marques, a dupla da Red Bull volta juntinha, juntinha. Vamos ver o Tijolo Roxo.
Marcelo Rossi joga no controle. Você pode ver que a vez que ele corrige o carro na reta, ele vai dar uns tapazinhos, ó. Uns toquezinhos, quer ver, ó? Eu acho que é controle. Ó lá, tá vendo, ó? Ó como ele corrige a direção lá com leves toquezinhos, ó. É, cara, pega essa curva de zona de controle aqui, rapaziada. Pega aí, ó, tijolo roxo e joga no controle, rapaziada. É controle mesmo. O marido ali vai confirmando pra gente. Aí o Márcio Antônio que mostra o tijolo roxo direto no mais do controle. E o Paulo falando chuva de punição. Você vai vendo ali a Ferrari. Quem é essa Ferrari? Quem é essa Ferrari? É o Fulano, né? Que vai levando volta dos líderes. Tá passando ali o Marcos. Levando bandeira azul ali o Cunan. Realmente o Lewandowski caiu da sessão e não voltou mais. Em 18ª posição ali pra McLaren. Ai, burro, retula. Será que o Duro não chega até o final? Chega. 13% aqui. Tá mexendo o saco pra parar. Não, vai. Chegar com 40, 50, 50. Esse retinho, pelo amor de Deus, aqui, ó. E o Máquina. Os carros aí, todos eles têm o mesmo desempenho aqui do Fica Zé Pio, tá bom? Alguém também. Júlio caiu. Líder caiu. Chegou, botou de lado, vem pra cima do tijolo roxo. Ele vem pra subir a liderança do Martins. Passou o tijolo roxo e vai se mandando. Será que a estratégia é jogo de equipe? Tijolo roxo ficou um pouco pra trás, hein?
cadeira que caiu da sessão, caiu da sessão. O tijolo roxo cai da sessão e o Patrick acima, ele parece que vai se mandando. Vamos ficar de olho no Roldan. Mas Ferrari veio de frente comigo. Tudo certo? Fez cara? Passei do pit agora. Mas aqui é multiplataformas. Vou parar não. Vai colocar massivo, viu? Você? Não vale a pena, viu? Será? Espera os primeiros. Tive que ficar saiu agora, passei ele, eu tô na curva 3. Olha, Joãozinho acaba acertando a Ferrari que tava pela pista. Acertou o Funan. Prejuízo pro Joãozinho. Cara, economizou muito combustível esse, esse setup. Tá louco, eu tô pesado. Ficar gastar agora. Hoje o PC resolveu me abandonar. Bom, olha nos caras aí que vão parar. Ó, parou o Martins, parou o Roldan. Entrei também. Eu não vou. Eu tô em quarto. Só se todo mundo não parar. Ó, o Leão Garcia não para. O Leão deve ter quebrado o bico e já parou. Mais gente parando. Vai colocar macio. Coloquei médio. Vou colocar macio então. Muita gente vindo pro box. Todo mundo de trás vai parar. Martins veio pro box, Roldan também. É, todo mundo parando. Eu vou de médio. Vou de médio. Leão abandonou. Vai ter dano na asa traseira. Ih, ficou uma roda pelo caminho, o jogo deu uma bugada, começou aqueles erros. Vou pôr o médio. O macio vai ficar ruim. Ele vai vir com tudo, velho. É, mas vai acabar. O Leão Garcia bateu. E outro também. O Leão Garcia bateu pra fora. Ó, foi médio Roldan, Martins. Você pôs macio? Não, médio, tá certo. Deixa o Piulo, deixa o Piulo. Eu não sei quanto que ele tem de punição. Vai esquentar esse pneu. Eu volto em décimo. Me dei bem. Caiu, Tesouro? Caraca, meu irmão! Tesouro? E agora? Safety car tá na pista, hein? Tesouro caiu. Jogo com golpeio ali, tava jogando muito e batida ali também, ó. Tem uma Alpine ali, não sei quem é essa Alpine, deixa eu ver. Quem tá ali atrás do safety car é o Edson Borges, ó. Vai deixando ali a gente do passar. Mandou devolver a posição. O Edson, na verdade, podia estar passando até o safety car, né? É retardatário. Foi conhecido no jogo esse que o carro vai pro box e vai pra pista. Vai pro box e vai pra pista. Ai, meu pessoal, olha o gráfico do Fórmula 1 2023. Tá tão bom, mas tão bom. E agora o Edson Borges vai passando ali o safety car, vai se mandando. Caiu na internet. Caiu, voltou? Vou tentar voltar. Tá em quarto. Eu não consigo avançar o pelotão, não sai o Delta. O safety car já saiu ainda não? Não. Eu tô muito longe de alinhar, eu tô meio a pista atrás. Só que o Delta não deixa eu alinhar. Aí eu nem gasto combustível. Ah, velho, não vai deixar eu controlar o carro. Sai de novo e volta. Sai de novo e volta. O problema é que se sair, não desliga o volante. Gabriel Varela também vai tirando a volta, ó. Vai passando o safety car e vai voltando para a volta que eles estavam tendo que soltar na corrida. Olha lá, o Daniel Silva tá por ali também. E capaz dessa galera também deixar o Daniel Silva passar. Hein? Olha lá, o Varela que fizeram o show, já, o rosto também já vai deixar aqui, ó.
Ah, tá fazendo minha melhor corrida na Litinga. Caiu o Geraldo também, eu achei que eu tinha caído, porque... Ó, vou des... Agora é você que saiu. Mano, o Delta não deixa alinhar, velho. Graças a Deus, deu. Prepare-se para o reinício da corrida. Brincadeira? Não deixou alinhar o safety car. Palhaçada, mano, esse jogo. Nossa. Aí o Zaquinha vem na décima posição. Caiu de novo. Ah, velho, DMC, velho. Puta que Delta de novo. Estracionou, tesão? Pneu frio? Não, bati. Um cara parou na minha frente, velho. Não deu tempo de. Já tinha dois parados na minha frente, um de cada lado. Tentei passar no meio. Aquela bandeira azul? Não sei. Eu entrei e já. Jovem. Bom. Não adianta chorar. Caralho. Hoje tem bolo, produção, galera, se estranhando, tem que ser de cara, hein? Eu vou parar e vou pôr uma cena. Nosso piloto da Haas ali ficou fora da prova. E olha, sétima posição, voltando em vídeo quebrado. Acabou quebrando o bico ali do lado direito, chegando no carro, pegando longe do centro. Também na oitava posição, o Val quebrou completamente. O gap eu pego o Edson, que tá com 9, só perca a posição pro Jaime. Não, é esse aqui. Então, olha aí, ele tinha acabado de parar no jogo, tinha botado o pneu novo, vem completamente o pneu novo, vai ter que passar ali. Tava na frente do Piuri pro Joãozinho, velho, ia ter terceiro. Os caras estão pondo macio também. O Jaime vai pôr também. Não, o Jaime não vai. Procura o Jaime não colocar macio. Boa! É, e aquela vantagem. Vai dar salseiro pro Jaime. Embora, né? Aquela vantagem foi embora. Olha o Williams indo pro box. Voltando também vem pra fazer parada, hein? Aí a Mercedes. Provavelmente quer ver como pegou o vermelho. Ele já tinha posição de 5 segundos. Vai ficando parada por ali. E o Zaquinha, cadê o Zaquinha? Vai ver a posição da Fernanda. O Zaquinha vem pro box também, ó. Ficando pneus vermelhos ali do carro da Alfa Tau, Alfa Romeo. Então, rastro. O teste aí na pista. Jogo roxo é o líder da prova. O Marquinhos é o segundo, o Lula é o terceiro, o Joãozinho é o quarto. Fantástico. Caralho, ele tava fazendo uma corridaça, teu. Tava uma corridaça. Aparece agora na oitava posição, o pneu vermelho de novo. O quarto do centro de desgaste é pneu desgastado na classificação. Mas eu vou ver a minha onboard ali atrás de quem que eu bati. Eu tiro o nome dos caras, eu vou ter que ver pelo carro. O cara deu NC também? Eu acho que não. O último que deu NC foi eu, ó. Geraldo abandonou. Troquei com o Jaime a posição, mas fiquei com o pneu melhor. Ele eu passo. Vou ter que abrir os 3 segundos. Você tá de macio e ele tá de é, médio, né? Eu tava, ele tava na frente dele. Eu passei ele no, com o mesmo pneu. Aí eu. Mas
Você vai ver a diferença que dá o macio nessa pista. É, eu diminui a asa ali. Tive que corrigir na asa, mano. 31. Eu tô com medo de jogar 55 no diferencial, mas acho que eu vou arriscar agora. Que prejuízo pra Ferrari nessa etapa de hoje. Pois é, rapaziada. As duas Ferraris... É quase todo mundo com 6 segundos. Cara, o Joãozinho não chegou em mim, velho. Não chegou. Andamos umas 10 voltas ali. Tem muito cara com 3 segundos. Vou ter que passar e abrir. Tem. São poucas voltas pra abrir. Pois é, tá de volta. E olha, voltou, já chegou, já viu ele voltando aqueles dois pezão na porta. Eu sei que é difícil, mas tenta não perder muito tempo atrás dele. Porque ele vai errar. Ele tá se prendendo na largada. É mais uma volta, aí mata. Não, era agora. Vai, mas tem um monte de carro pra alinhar ainda. Deixa eu ver o combustível aqui. Cara, economizou muito hoje, cara. Todas as corridas eu no online eu tive gasto de combustível. Brum, Joãozinho. Eu não sou mais rápido que ninguém ali na frente, nem o Fal aqui atrás, só o Jaime, que eu tô no mesmo nível. O Rodan vai passar, isso vai esperar. O Rodan tá ali atrás, né? O Rodan é muito difícil segurar ele, ele é muito experiente. Negociar, Magalha tá uma volta atrás, tem uma bandeira azul aqui. Vambora, vamos lá, vamos acompanhar. A corrida recomeça. E o Leva também, eu dou retardatário com o bot. O Jaime pode se atrapalhar nisso. Pior que a gente vai ficar longe do outro bloco. Quatro voltas só. Não, 35. Estamos lascados. Porque eles vão demorar pra dar pé se o Jaime vacilar aqui. É o Leva que tá com o bote na pista. E o Magalha vai ter que passar ele. Eles estão brigando, 15º e 16º. Então, se eu ficar com o P8, já tô no lucro. Chega de economizar combustível, agora é pneu. Já tá 98. Nem vou arriscar esquentar pneu. Vai ser 3 voltas de quali. Vai ter incidente, mano. Vai ter muito incidente. Vai. Põe um safety car ou dois? Dois, né? É, dois seguidos. Aí você mata os rapazes aí. Vamos ver se nessa próxima volta o safety car se manda, né? Chega, né? Chega, safety car. Acho que agora vai. Acho que agora foi embora. Vai embora, safety car. Vambora, a corrida vai recomeçar. Hein? A corrida vai recomeçar. Está acompanhando aí o momento de tensão aí no clube. A corrida recomeça, o tijolo roxo já perto da direita. Amarela tá se atrapalhando com o Leva. Olha o Amarela. Aí que é delícia. Jaime tá se atrapalhando com o Barela, bandeira azul. Barela, bandeira azul, Barela. Porra. Mano do céu. Se eu tirar, é brincadeira, velho. 50 anos já vê, porra. Aí vem o Rodan. Ah, vai se lascar, mano. Em duas posições, ó. Três agora com o Eris. Continua na pista, como se não tivesse ninguém. Aposenta, fera. Mas agora tá aí, a corrida já recomeçou, hein? E muitas posições aí na pista, o que vai alterar muitas posições na chegada, hein? Dá licença, mano. Gênio. Edson Borges vai perdendo a posição pro Zaquinha. O Zaquinha perdeu 3 posições agora, hein? Vambora. Cabeça no lugar que acontece. Acaba
passando aqui. Tá fazendo muito mais cedo. Aí o Zaquinha brigando por posição. O Alisson vai tomando a frente. Vai brigando com a P10. Tá na frente o tijolo racha o pé, que é a primeira posição. Cara, botei 30 de asa de novo e já me atrapalhei. Olha o carro saindo de frente, velho. Segundo Neto também tem 6 segundos. Aí as duas Red Bulls fizeram show hoje, cara. O Erickson tá entrando na gente sendo mais rápido que você. Não, mano, eu. Eu simplesmente desestabilizei ali, porque, ó, vou perder a posição pro Timóteo. Ó, não tem como, o cara tá recebendo bandeira azul a volta inteira, velho. Duas voltas e meia pro final da corrida. Eu não sei como você não bateu ali. Não, eu tive que tirar. Tijolo roxo, perder a posição pro Timóteo. Ali atrás do Marques, ele vai deixar o Marques fugir um pouquinho, né? Vai tentar abrir uma vantagem, depois ele recupera essa primeira posição. A meta é chegar entre os 10, então esses pilotos estão chegando na frente, eles não vão fazer as 4 corridas entre os 10, então do jeito que eles erraram hoje, então é mais tranquilo. Não dá NC agora é... Eu perdi pontos bons hoje. Vai recuperar. A vantagem sobe para 1 segundo e meio. É jogo de foca aí. Da Red Bull. Olha o Paulo ali vindo na sétima posição. Ah não, Barella, eu vou corrigindo, viu? Ele tava na nossa volta. Por algum motivo, não era o Barella ali, não. Tô corrigindo aqui, pedi desculpa aí, que não era o Barella, não. O Barella tá brigando com a gente aqui. Eu jurei que ele tava atrás do Leva ali como retardatário. Tem um retardatário na sua frente aí, né? No Mercedes? Não sei. Não é o Barella, então, é outro carro. Eu confundo muito o Aston Martin com o Mercedes. Não, o Mercedes é um Roldan. Barella vai disputar comigo aqui. É uma bosta o carro com 30-28 de asa. Nunca mais uso essa merda. Olha, ele toca. Vou deixar passar que eu quero terminar, porque esses caras não vão terminar essas posições. Eles vão ser muito irregular, Las Vegas, outras pistas. Vamos quebrar meu carro de graça. Perdemos a chegada, né? Hoje eu não vou perder não, viu? Hoje eu não vou perder a chegada, não. O Matheus abre ali a última volta. Tijolo roxo vem na segunda posição. Pro Neto, o terceiro, quarta posição pro Joãozinho. Vamos lá, última volta do grande prêmio do Canadá. Tijolo roxo. Ih, rapaziada. Tijolo roxo tomou posição de 3 segundos, hein? A sorte é que o Pino Neto. Olha, Joãozinho, toma só em chão. Caga a estratégia. Quase todos os pilotos têm posição, hein? O Val não tem, o Thiago Timóteo e o Daniel Silva. Apenas 3 pontos. É o Magalha, na verdade. Magalha voa, Somate, não era o Barella, não sei se eu falei. Não pode abrir mais de 3 segundos. Vou terminar agora e tá bom. Só um. Observação do seu setup, só roda traseira, trava em todas as freadas. Não, mas era esse 30, esse 30 é uma bosta, não devia ter mudado, devia ter ficado 30-26. Brincadeira, velho. Quase. Caralho, é foda, né, mano? Tá bom. Brincadeira, né, mano? Meu Deus do céu. Tá certo. Ah, Spartan. Tá bom. O importante é que eu terminei a corrida. É só não dar NC que eu fico entre os 10, que é o que é o meu objetivo. Esses caras vão dar NC, do jeito que estão guiando. Fantástico é o sexto, sétimo é o Rodan. O Val é o sétimo. Rodan é o oitavo. Ih, não, muda tudo de novo. Ih, tá mudando de novo. Ei, tá mudando de novo. Ei, que confusão. Que confusão. Tá de brincadeira, oh. Meus amigos. Eu vou nessa aí. Fala. Valeu, um abraço, bom descanso. Eu também vou jantar rápido aqui. Entrevista, eu vou vazar que eu quero descansar. Valeu. Vai se divertir bastante nessa pista, hein? Rapaziada. Tá aí, tijolo roxo voltando ao clube. Pior de tudo é que eu não queria passar, cara, retrada. Tava esperando. Aqui nem não querendo passar ali. No capricho, no capricho. Bom, faz parte. Vou pegar um sprint aqui. Que corrida dessa dupla da Red Bull, hein? Vou te contar, perfeito, hein? Que sincronismo! Ó,
Valeu, galera. Obrigado aos 30 novos seguidores ali do Tchicão. Exiteiros, que aula de jogo em equipe, hein? Estão de parabéns, hein? Tá, então. Tijolo Roxo ficando com a vitória. Melhor volta da prova dele. 1:12.082. Martins é o segundo. Fúria Joãozinho o terceiro. Tomassoni é o quarto. Pilulo Neto é o quinto. Fantástico é o sexto. Fal é o sétimo. Oitava posição pro Roldan. Thiago Timote é o nono. Décima posição pro Jair. Cara. Daniel Silva é o décimo primeiro. Gabriel Barelo é o segundo. Erickson Borges é o 13º, Zaquinha é o 14º, o Magalha é o 15º, Robert 16º, LFBR 17º, Geraldo Novaes é o 18º, Leão Garcia é o 19º e o Funan fica com a 20. Vamos lá pro Discord e falar com o pessoal. Bom, estamos, hoje estamos sem replay, então a gente vai ficar com as imagens do jogo enquanto a gente conversa com os pilotos, né, galera? Tá bom? Vou preparar tudo por aqui. Fodeu, pessoal. Muito bem, estamos aqui já com o Zaquinha. Muito boa noite, Zaca. Seja muito bem-vindo. Boa noite, Chicão. Boa noite a todos que acompanham a transmissão. Obrigado pelos likes e as inscrições aí sobre... Zaquinha. Você tá louco? Que corrida foi essa, hein? Uma corrida bem prevista, né? Bem previsível, né? Do que esperava já. Eu imaginei que ia acontecer tudo isso daí. E acho que cometi mais erros individuais mesmo. Quer comentar alguma coisa? Chicão? Oi? Tá me ouvindo? Tô ouvindo, não. Segue aí, Zaca, pode seguir. É, eu acho que foi uma corrida que eu paguei o preço pelos erros, né? A gente fez uma bela estratégia ali de asa móvel para abrir volta, o Tesouro conseguiu chegar ali no melhor tempo dele aí possível. Fez uma ótima corrida, foi uma pena ele ter caído. Depois que caiu e chamou o safety car, aí mudou a estratégia ali, ele caiu, ele tentou assumir o carro, acabou batendo, acho que ele atingiu algum carro, até ficou bem chateado, não com ninguém, mas com que estava indo para um quarto, P5 ali, já que eu imaginava que os pilotos ali pilotando na frente, embora sejam mais rápidos, iam se atrapalhar na corrida, iam ter problemas, né? Eu acabei mudando o setup de última hora, colocando o setup igual a todo mundo, e aí descobri que é melhor realmente fazer o próprio setup ali, de confiar mais no setup que você estava usando. Mas como eu não estava encaixando boas voltas de quali como eu queria, eu acabei indo no mais do mesmo, né? E aí o carro ficou muito ruim para ultrapassar, travando muita roda, ficou péssimo por macio. E aí eu paguei o preço, né? Ficar mais lento, andando com quem estava com muita dificuldade de frenagem, o pessoal que estava errando muito do meio para trás ali. E com o safety car no final, eu poderia surpreender ali, atacar o Jaime, mas tinha um bote, né? Acho que o Leva caiu, e aí eu sabia que toda vez que tem um bote no meio, ele atrapalha a relargada. Aí tinha um bote, acho que também um retardatário ali, que eu até confundi o nome, o carro na hora, na minha live, porque eu confundo muito o Aston Martin, Mercedes ali na cor, é muito escuro. E ali a bandeira azul acabou que eu não podia atacar, né? Eu tive que tirar o carro da pista para não bater. E depois desses problemas, os outros carros também estavam com pneu macio, cara, e aquele negócio, né? Final de corrida, com safety car, os caras querem ganhar a posição de qualquer jeito. Aí eu fiz as minhas continhas e falei, meu, esse pessoal que tá com fome aqui, eles não vão pontuar entre os 10 sempre. Então vamos perder um pouquinho hoje, vamos ficar aqui atrás sem atacar ninguém, termina em 14º. E nas outras corridas é só ser regular ali, que a gente não vai cometer o erro de dar NC, porque eu tô mantendo muito carro na pista, eu tô evitando de passar próximo de muro, apesar da bola ter muita punição, evitando toque com outros carros, atrapalhei o Funan no quali, inclusive, mas na corrida em si eu evitei máximo toque, né, passei a corrida inteira tirando o pé, e aí foi erro meu, né, largar lá atrás, quando eu vi a P8 ali, caiu no colo, não merecia P8, acho que o P8 não merecia pelo... que estava acontecendo na prova, e no fim não mereci mesmo, cheguei em 14º e deixei os carros passarem ali, porque eu falei, meu, não vou quebrar meu carro de graça por causa de uma corrida, tem 4 pela frente, e meu objetivo é realmente ficar entre os 10 ali, eu sei quem são os mais rápidos, sei quem são os mais lentos, e a gente só tem que ficar esperto, ter reflexo nas coisas que dão errado na corrida para não acabar tendo que abandonar, né? Por exemplo, meu companheiro de equipe foi muito melhor que eu hoje, mas não terminou, então não adiantou muita coisa.
Pois é, Zaquinha. Mas uma pena aí. Mas lembrando também que é o grid mais difícil aqui do clube, né? Também, né? Acho que os pilotos vão falar muito disso, né? Suou, cansou. Eu acho que dava pra dar um pouquinho mais na corrida ali. Não pelo ritmo, que eu sabia o ritmo, mas é coisa de corrida. De você falar, pô, fiz a estratégia correta, tô cometendo poucos erros, tô vendo que eu consigo ultrapassar alguns carros. Eu falei, meu, dentro do que eu podia, eu acho que eu tava bem planejado. Mas, às vezes, é aquele negócio, Chicão. Não adianta ser. Os carros são rápidos, mas os caras têm problemas. Buga, trava, quebra asa traseira, traciona, toma punição. E a gente tem que estar lá para isso, tem que estar lá preparado para isso. Eu estava até esse último safety car. Esse último safety car me quebrou as pernas. Vai ter safety car que já vai me ajudar algum dia também, né? Tem dia que o safety car ajuda a gente. Esse não era para ter acontecido. Esse segundo ali me quebrou as pernas. E o primeiro não me deixava alinhar. O jogo simplesmente não deixava alinhar com o pelotão. Eu fiquei com delta até a relargada. E aí eu e o Jaime pagamos um preço naquele momento. Porque se a gente ficasse um pouquinho mais na frente, talvez eu nem parasse no pit. Eu preferiria ganhar as posições. Pois é. Zaquinha, como é o grid mais top, com os pilotos mais top do clube, você quer fazer as entrevistas com o pessoal? Quer tirando fora, tirou o copo fora, mas tudo bem. Vamos lá. Aqui você tem mais intimidade com o pessoal, você conhece mais o pessoal aí. E como é o melhor grid aí, eu acho que é legal você fazer entrevista com eles. Puxa uma água lá, só falar um pouquinho sobre a apresentação aí dos pilotos, né? A gente teve a estreia do Geraldo Novaes, que eu acredito que pegou o jogo aí um pouco em cima da hora, foi, mudou de plataforma, então freou um pouquinho, mas o Geraldo é um piloto aí que briga ali em top 5, tranquilamente aqui no grid do clube. E também tivemos aí a permanência de praticamente o grid inteiro, o retorno do Tijolo, né? O Tijolo volta de Red Bull porque ele sai de um título daqui do clube, que ele conseguiu, acho que no sábado, o Chicão narrava os grids da Xbox. Então ele volta com o título, por isso que ele tá aí com o Red Bull, um piloto muito rápido no controle, mas também erra, né? O que eu falei, o cara erra, muita gente perguntou, pô, vai fazer tempo bom, né? Eu não fiquei surpreso com 1.9, né? Imagino que treinou bastante, mas parabéns pela grande corrida que fez a equipe da Red Bull. Acho que esse campeonato tá entre esses dois mesmo pilotos, os outros ainda vão se enrolar um pouquinho nas corridas conforme vão acontecendo, entre bandeira amarela, bandeira azul, entre safety car e bug, enfim, no geral. Mas vamos falar com os pilotos, né? Bom, o vencedor, o Simão, não tá por aqui? É o T? Boa noite. Tijolo, é o T do três pontinhos ou não? É o Tesouro? Você é o Tijolo? Acho que sou. Ah, isso é porque tá só T no Discord. Oi. Tá só um T aqui. Pra mim, você é o T. Vou esquivar aqui. Ótima corrida, né? Acho que no finalzinho ali, eu não vi o resultado ainda, vou ver. Você tomou punição, né? No finalzinho? Sim, foi ali na curva 3, 4, alguma coisa assim, pra direita. Maravilha. E conta um pouco dessa corrida, dessa experiência aí. Acho que é um grid competitivo e vou dar a pergunta que o pessoal do chat deu. Você vai ter que responder, tio. Por que parou os vídeos? Ah, é verdade. E, pô, Tijolo, só pra te avisar, o pessoal veio aqui do Tok Tok do Tichucão, aqui no canal do Tichucão, e o pessoal, o Tijolo Roxo voltou? Cobra do Tijolo aí, porque parou os vídeos lá, viu? Ó, tua comunidade tá te perseguindo aí, viu? Bom, primeiramente, boa noite a vocês que estão assistindo, boa noite aos pilotos que estão aqui na entrevista, os narradores, comentaristas, todo mundo. E, bom, primeiramente falando da corrida, consegui fazer um ótimo tempo de quali, tentar economizar o máximo de pneu possível para a corrida, já que os pneus não estão aguentando muito. Até aguento, mas o ritmo cai muito com 25% de desgaste, já está um segundo e meio mais lento. Então, consegui fazer uma boa primeira volta, então já economizei tudo para a corrida. E a corrida foi tranquila, eu fui tentando ajudar meu companheiro de equipe, tentando puxar ele ali no DRS, ele tomou 3 segundos, então eu fui tentando dar uma ajuda. E aí eu tive uma sorte gigantesca, porque eu caí da corrida e eu não me liguei. Eu caí e um segundo depois eu bati e quebrei a roda. Aí, na hora que eu saí, eu vi que todo mundo tava saindo também. Eu tive a esperança de ter caído na hora da batida. E quando eu voltei, tava no safety car, pra sorte ainda. Eu não acreditei de verdade. Fui tentando acelerar, eu vi que o companheiro de equipe tava com punição, mais do que o pessoal de trás tava com pneu novo. Então eu decidi não brigar com ele. Deixei ele passar, acabei tomando o terceiro aviso, eu pensei que eu só tava com um. Aí ali na última volta eu tomei o terceiro, muito provavelmente. E ali eu me desesperei porque, por mais que seja meu companheiro de equipe, eu quero pedir desculpa, mas eu sou muito competitivo, eu queria muito ganhar essa corrida. E ele tava de pneu novo, 2.3 segundos na frente, eu forcei toda a bateria que eu tinha e consegui ficar nessa distância de 3 segundos. E respondendo outra pergunta, cara, tá muito corrido.
Início desse ano, em março, eu entrei em um curso pra preparatório para fazer uma prova aí. Então eu tô estudando de manhã, tô indo pro curso de manhã, estudando toda a matéria de tarde e de noite, é o único tempinho que eu tenho. E eu já tava meio enjoado do Fórmula 22, era um jogo que não era muito legal pra controle, direção lenta, enfim. Dei uma enjoadinha também, decidi parar um pouquinho, a edição demora um pouquinho também. Então, por enquanto, eu tô mais off. Maravilha. Tá na Piratas ainda, na equipe Piratas? Não, era Pantera. É verdade, agora é a PRT, eu confundi Pantera. Eu também não sou felino, né? Confundi. Mas é verdade, eu confundo porque você correu na Liga Piratas representando a Panteras no 2022. Bom, então abraço aí pro abraço aí pro Tijolo. E Tijolo fica devendo então a gameplay comentada da corrida aí, viu, Tijolo? Valeu, mano. Valeu, um abraço aí. Valeu. Vamos pro campeão da temporada passada, Lucas Martins, filho aí do seu Mauro. Lucas, corrida difícil, ritmo interessante, chegou no 9 do quali. Quando você falou um tá bom pra mim no privado, eu falei, se sem vergonha vai fazer um 9. Tô decepcionado um pouco com a minha corrida. E você, tá feliz com o resultado, tá na briga pro campeonato, é o líder, vem pra defender o título nessa temporada e também comenta, se lembrar, um pouquinho da experiência com esse novo jogo. Boa noite, Isaac, boa noite a todos. Ali no quali deu certo ali. E, infelizmente, na verdade, a minha segunda volta foi aquele 1.98. Aí, na última volta, eu tava tirando um décimo ali no primeiro setor e caiu o meu jogo. Aí eu fiquei louco aqui, né? Aí, beleza, né? Cheguei pra corrida meio pra baixo, assim, que tinha perdido a volta e tal. Mas aí, pô, o tijolo é muito rápido, tá doido? Parabéns aí pro tijolo. Eu acabei tomando punição pra caramba. Foi menos do que eu tomei nos treinos, porque nos treinos tava Jesus amado. É muita punição. Aí. Mas enfim, né? Ali na última volta, inclusive, o tijolo acabou tomando punição, mas eu vi que. Quando eu vi era tarde já. Eu fui perceber que ele tomou punição assim, faltava duas curvas só. Aí não tinha nem o que eu fazer. E eu não podia forçar muito no final, porque eu já tava com seis segundos de punição e mais dois avisos. Então se eu forçasse ali nessas últimas cinco voltas e tomasse mais um aviso, já pegava 9 segundos, aí já perdia pro Joãozinho a posição, acho que mais um também. Foi um sufoco ali, mas deu certo. E você falou pra falar sobre o jogo, né? Cara, eu me adaptei bem ao jogo, tô achando uma delícia. Essa pista aqui, infelizmente, não gosto dela. Eu acho que as próximas eu vou ter um desempenho um pouquinho melhor aí. Não que foi ruim, foi muito bom, tô felizão. Mas em questão de punição, por exemplo, eu odeio essa pista. Acho muito difícil de não tomar punição. E a Áustria agora vai ser, pra mim pelo menos, vai ser bem melhor. Tá certo, tá aí o Lucas Martins, então, faltou um abraço pra alguém, vai dar um abraço pra alguém, tá tudo certo? Mandar um abraço pros meus pais aí que estão assistindo, mandar um abraço pra todo o pessoal que assiste, mandar um beijo pra minha namorada e é isso aí. Maravilha, agora o Joãozinho, né, terceiro colocado no pódio, uma corrida que tava muito complicada, o Tesouro, meu companheiro de equipe, tava muito feliz, sabia que tava na sua frente ali, mas depois conseguiu recuperar no final, acho que o safety car te colocou na corrida de novo, hein, Joãozinho? Boa noite, Zac. Boa noite aí a todo mundo na transmissão. Então, cara, eu não tinha nenhum treino pra essa pista, não esperava nada dessa pista. Tô final de semestre aqui, então tava muito focado nas provas. Então eu cheguei aqui muito zerado, eu treinei um pouco com o Martins umas horas das 5 até agora, mais ou menos. E eu tava muito mal, não tinha pegado nenhum ponto de frenagem, não tinha um setup certo, então eu não tava esperando muita coisa. No quali eu não consegui encaixar uma volta, eu acho que eu poderia chegar no 9, mas tava muito difícil, eu tava anulando muitas voltas. Aí na corrida eu tentei manter o ritmo, só que o carro tava muito arisco no primeiro stint, tava saindo de lado sempre e também deu um bug. Que eu caí duas posições para trás, eu acho que deu uma queda de latência aqui da internet que me fez cair duas. Aí o Pilo e a Rasa, o seu companheiro de equipe, passaram e eles estavam com um ritmo bom também, então eu não conseguia chegar. Sorte que no segundo cheat de branco eu acho que eu consegui encaixar uma consistência boa. Eu consegui recuperar, consegui ultrapassar o Pilo, tava chegando na outra raiz. Até que deu o safety car, que na verdade fui eu que ocasionei esse safety car. Eu acho que o Funan rodou numa curva, mas eu já tinha quebrado a asa antes.
e ele rodou numa curva e eu acabei de quebrar minha asa toda nele. Então acho que foi sorte se ele ficar pra mim, salvou a corrida. E senão eu teria muito prejuízo. Então parei, botei um médio e resolvi administrar ele pro piloto. Eu vi que ele tinha 6 segundos. Poderia ter sido ultrapassado, poderia ter atacado o tijolo, mas também estava pendurado igual o Marcos, estava com 2 avisos já. Se eu tomasse o terceiro, já ia tomar mais 3 segundos. Resolvi ali administrar no final e pódio. Agora é treinar com tudo para a Áustria. Eu acho que eu tenho chances. Vocês com o treino, então vamos ver, né, a próxima etapa. É isso aí, tá todo mundo de parabéns. Um abraço aí pro Tijolo, parabéns, tá muito rápido. Pro Marcos também, um abraço pra Fúria. Boa noite a todos. Valeu, um abraço aí pro Joãozinho. Tomassoni não está por aqui, não tá também. O Piulo Neto está. Quinta posição, Piulo. Posso dizer pra você que com os problemas que você teve ali abortando cedo no quali com a McLaren, eu jurei que eu ia ficar na sua frente hoje, Piulo. E, novamente, você sendo um piloto de chegada. Né? Faz tempo, né, Piulo? Ultimamente tem dado ruim. Fala, Zaca. Boa noite, tudo bom? Não, tinha um problema ali. Acabei na entrada do box, um carro acabou parando. Ele parou na pista, na entrada do box, acabou aqui. Juntei a traseira, mas enfim, faz parte, né? Não vamos culpar ninguém aí, coisas que acontecem, né? Corrida foi boa, eu acabei levando bastante sorte aí, porque bastante gente teve problema aí, né? Vi gente levando DT, vi gente caindo, muito, toda vez que alguém sai do lobby, dá um lag pra mim, eu perco quase 2 décimos assim por causa desse lag, cada vez, não sei se é um erro acho que é um erro do PlayStation que tem, que eu já tava lendo aí, que o pessoal tava reclamando também, mas é isso aí, legal, eu consegui a P5 aí, tu vai ter que treinar mais pra chegar na frente, Isaac. Olha, eu posso dizer pra você que só foi o quali mesmo. A corrida, minha primeira parte da corrida eu tava bem, mas não veio ao caso ali. Eu achei que tava tranquilo pra mim. As mudanças de estratégia e o setup que me atrapalhou mesmo. Mas eu acho que eu tinha ritmo pra chegar pelo menos aí na frente, até porque eu tava mais rápido. Pelo menos que eu tava vendo a tocada do Tesouro, meu companheiro de equipe, que tava melhor, né? Mas é aquilo, ele teve mais competência e sorte que eu. E você caiu, né? Boa noite, Fal. Você derrubou aí, caiu da prova também. Mais uma vez, você cai e tem dificuldade pra voltar, né? Fica dando que a sala tá cheia e você não consegue entrar, né? Fala, Zaquinha. Fala, pessoal. Boa noite. Eu caí no Qualify, Zaca. Ah, tá. Mas eu não tive erro de sala cheia, não. Consegui voltar. Eu só não ficava habilitado o botão controlar no carro, mas logo que mudou para corrida, eu já apareci dentro do carro, direto, não deu nem opção de controlar, eu já apareci no carro como se nada tivesse acontecido. Entendi, tá bom, é que como eu vi a mensagem agora, né, então juntei o inútil com o desagradável e entendi errado. Bom, aí do demais aqui na corrida, tô vendo ainda a sua posição, foi P7 ali no final, eu acho que você tava atrás de mim nessa relargada, então eu imagino que eu tinha a posição de chegar em sétimo nesse finalzinho, chegou ali a 10 segundos do líder, conseguiu um 13.1, foi dos pilotos ali que não conseguiram chegar a um 12, foi o mais rápido, e conta um pouco dessa prova, porque você largou em 11º também, veio para substituir aí pela equipe Alpine, isso ou foi o Williams? Williams. Foi o Williams, já substituiu o Goku, exatamente. Conta um pouco dessa prova pra gente, o que foi os enlances dessa corrida aí. A corrida foi muito confusa, né? Teve muitos lances aí complicados e duvidosos aí. Ali no finalzinho mesmo, eu tava atrás de você na relargada, fui praticamente empurrado ali pra te passar, espremido. Mas, no geral, o resultado, trazendo pontos para a equipe, isso que importa. Foi uma corrida muito confusa, mas o que importa são os pontos aí no final. A Alpine deu uma reagida, ela começou como lanterninha essa temporada, mas conseguiu aí dar uma bela de uma reagida. Um abraço para o Fábio, um abraço para a filhinha aí, bom descanso e até a próxima lá no grid Elite Zero. Williams.
Ah, é verdade, Alpine. Aqui o seu primeiro carro é Alpine, então eu fico confundindo, Isso. é verdade. Tem Primeiro que ir carro pelo era de zero. A banco. Williams é lá no Fórmula 1 de 22, que nem rolou, então por isso que eu não lembro. Valeu, abraço aí. Valeu, Confundindo, é valeu. verdade. Jaime, gostei do ritmo, Jaime. Interessante o ritmo ali. Eu estava atrás de você esperando o momento certo de passar. Tive muitas dificuldades ali com o hairpin, que era uma coisa que o pessoal ficou pontuando muito para mim. Aí quando você fica querendo mudar, parece que piora, em vez de fazer do jeito que você tava, que eu estava fazendo. Foi uma bela batalha. A gente tomou um belo susto ali naquela relargada, né? Eu não sei como é que eu não te acertei ali. Acho que é porque tinha grama. E conta um pouco dessa prova. Talvez acho que é a melhor corrida sua de volante ou não. Boa noite, Zaca. Boa noite a todos. Não, foi com certeza. Eu, na verdade, eu descobri que eu tava rodando 4 meses com o volante calibrado errado. Aí eu tava sem sensibilidade nenhuma. Aí nessas férias que eu tirei do Fórmula 1, eu consegui descobrir o problema e resolvi. Hoje a corrida foi muito boa. Eu sempre foco muito em corrida, mas eu esqueci totalmente de treinar quali com pista fria ainda. Não tava conseguindo acertar uma volta. Aí acabei largando lá atrás, não que eu fosse largar muito mais na frente, né? Mas pelo menos um segundo e meio eu acho que eu conseguia abaixar. A corrida foi, para mim foi muito boa. Eu tava com uma meta de não tomar punição, então tava acabando freando um pouquinho mais em curvas perigosas e tentando manter a estabilidade ali. Gostei muito da corrida. Ali contigo sempre foi muito limpo. Infelizmente, ali no final, na hora eu não entendi o que aconteceu. Eu até achei que eu tava disputando posição com a Aston Martin. Aí eu fiquei com medo de nós dois rodar. E depois descobri que era um retardatário disputando. Aí o pelotão da frente foi 6, 8 segundos pra frente. Eu perdi totalmente o vácuo do pessoal. Mas foi muito bom, assim, achei muito legal. Eu cumpri minha meta, eu falei pro engenheiro, pro Nicolas, que queria chegar em décimo. E não consegui ser limpo, mas consegui pelo menos só três de punição. Foi ótima a corrida. Foi, você tava com esses 3 segundos que tava me incomodando. E eu falei, eu tenho que passar ele, mas só que tem um retardatário e tem o bote do Leva. E talvez na ânsia ali de ganhar a posição do Leva, né? Aí a gente ficou ali. E eu sabia, eu falei, cara, se você me ver lá, você vai ver. Eu sabia que ia acontecer esse problema com a gente. Falei, ah, a gente trocou o pneu, tudo. E aí bateu aquele arrependimento. Cada vez mais eu tô chegando à conclusão que nesse jogo, mesmo com desgaste, o carro deslizando, a melhor coisa é ficar na pista. Eu troquei o pneu para poder ficar atrás de você e te passar facilmente e abrir com o gap do pneu. Mas aí, amigo, não era só eu que ia chegar com o Pimacinho. Tinha uma van lotada ali, vontade e faminta por posição. E aí, meu, eu preferi costurar o carro porque eu já tava nervoso. Eu falei, meu, eu vou segurar o carro porque não merecia realmente a P8, né? E você acha que pela corrida que fez ele merecia ficar na frente mesmo? Parabéns aí pela prova, não é puxando saco, não. Foi uma boa corrida mesmo. Eu falei, caramba, o Jaime tá andando, velho. E eu, aquela situação que, tipo, não tava dentro dos planos. Eu falei, meu, décimo era a posição que eu queria ficar ali na corrida, não fiz nem no quali, e na corrida tava construindo isso daí. Mas valeu, parabéns aí pelo desempenho. Valeu, obrigado, Zaca. Depois eu vou te mandar os lances ali. Eu acho que Ixi. o lance que tu foi mais prejudicado é por causa do retardatário mesmo. Não, Mas e depois eu te a joguei gente no se muro, liga. né? Teve uma hora ali que eu não te vi. Acho que foi você. Eu não Eu te vou te vi. mandar. É, Eu naquele digo, lance que eu não te vamos em vi. Eu falei, três. cara, quando eu olhei, falei, meu Deus, quase mato o Jaime. A minha Eu saí sorte. muito forte do rap. Aí quando eu vi passar que o Zaca me viu e fechou. Eu não vi você, Gema. Eu falei, eu fiquei. Deu. Nossa. Foi na cabeça ali na. Não tinha O DRS, nervoso. né? Foi só bateria. Eu falei, meu É. Deus, tô chegando tanto só com bateria. É Eu porque eu não fui. tava usando, eu tava esperando. Eu sempre esperava para ganhar na outra perna, porque eu tava fazendo isso em todos os grids, mas nesse aqui não funcionou, né? Eu tava, se você percebeu, eu sempre cortava muito a primeira zebra, né? Da chicane ali. Aí eu saía bem, mas não para ultrapassar. Uma vez acho que eu ultrapassei você ali. Mas minha dificuldade grande mesmo hoje foi porque esse negocinho de ABS linha, já a gente acaba perdendo o tempo de frenagem quando não tá no traçado ideal, quando tá por dentro. E é sobre isso que eu ia falar. Quer completar alguma coisa? Só Não, isso? era isso. Só que acho que eu tava ganhando um hairpin e tu tava com muito mais confiança na entrada da reta dos boxes. É, eu Aí eu chegava tava mesmo. perdendo muito. O que tu perdia no hairpin, eu perdia na chicane. Não Exatamente. tinha jeito ali, só para não tomar punição. Mas foi muito bom. Vou te mandar os lances depois aí. E eu ia engajar, eu ia levar o gancho pro Eros, que é o último aqui, que a gente sempre deixa ele por último pra entrevista. Foi mais ou menos isso, né, Erison? Você não teve também uma boa prova, teve acho que 9 segundos de corte, conseguiu ali chegar. 12.
12, chegou a 12 ainda, não calculei tudo ali, porque eu já, no meu print não tinha as punições. Não era uma corrida fácil, você ainda não está no ritmo de treinamento, está mais preocupado com a parte de transmissões, aí de narração, pegando bastante, acho que narração também, se preparando para bastante narração, a gente está mexendo com o SimHub, mas conta um pouco dessa prova. A gente dividiu alguns momentos ali a curva, em alguns momentos deu uma segurada, outras vezes eu fui mais agressivo também com você. As disputas ali foi boa, né? Acho que pelo menos pra gente. Foi melhor que aqueles treininhos da madrugada, ou não? Ah, foi. Foi. Eu ali já, pela situação da prova, eu já tava mais... Eu coloquei na cabeça e falei assim, quer saber? Eu vou me divertir. Aí, na hora que eu vi você pra disputar, eu falei, agora que eu vou me divertir de vez agora. É. E a gente... mostrou ali que tem condições de dividir curva, sabendo se colocar, se posicionar certinho, todas as curvas ali. Teve um momento que a gente praticamente ficou dois setores ali, lado a lado. Nem se tocar, tocou ali. Então, tem coisa... tem que treinar mesmo. A gente fica treinando com o bot assim, mas a gente tem a mente que o bot, ele tem uma linha para seguir. A gente tem uma mentalidade, um objetivo para seguir. Se a gente entra, a gente não vai tocar no objetivo do outro. A gente só se diverte nisso aí. Foi uma prova complicadíssima, né? Na verdade, eu tive uma disputa ali no hairpin ali com o Funan ali. Eu falei, o Funan vai puxar um triwide aqui, vai dar uma confusão. Aí eu tive que passar reto ali. Eu não sei nem se eu toquei alguém. Senão eu ia levar o Funan e ia quem tava do meu lado, porque eu tava numa posição muito difícil para entrar na curva. Mas ainda bem que deu tudo certo, e aí na hora que eu passei, eu cedi a posição pro coleguinha lá, que eu passei, falei, não, deixa ele passar, porque foi complicado. Mas aí depois a recuperação foi um pouco mais demorada, mais difícil, aí entrou o safety car, eu já tinha tomado uma volta, e o bug do safety car me colocou praticamente atrás do safety car, na frente do primeiro colocado, e o safety car não deixava eu passar. Ficava falando pra me manter em fila do safety car, eu não entendi, foi nada. Depois até eu te mando aí um... Tá pra todo mundo, né? Comigo também, eu fiquei no Delta ali, não consegui alinhar e... Né? Irritava, porque eu nem gastava combustível e nem esquentava pneu e falava, meu, acelera, para. E não deixou alinhar no primeiro safety car e prejudicou mesmo. Mas é culpa nossa, né? A gente não conseguiu chegar no... Consegui tirar a volta, no segundo safety car eu já consegui alinhar... E no terceiro ali, na hora do salseiro, a gente só viu... Eu só vi, falei assim, alguém vai morrer ali. Tava o Zaka, tava o Fal, tava o Rodan, tava o Jaime. Eu falei, meu Deus, alguém vai morrer nessa história aqui. Aí eu vi que você tirou o pé mesmo, aí eu continuei lutando lá. Mas 12 segundos foi... machucou bastante aí. Mas tá bom, foi uma corrida de recuperação boa. Ainda não sei por que a IA me deu o piloto do dia, mas fiquei. Valeu, era isso aí, foi bem divertida a mesma corrida, depois que a gente termina, viu, que durante ali o sprint final, nossa, como eu fiquei bravo, velho, com as coisas que estavam acontecendo, não era nem direcionado a um piloto, era mais frustração ali, tem até confundir piloto na hora da bandeira azul, ali não sabia qual era o piloto, 20 anos de curso, meu Deus do céu, bandeira azul, mas tudo justo porque às vezes o cara quer ganhar a posição ali do bot, né, então... Você sabe que o bot freia é diferente e tal. É, aconteceu com o Jaime também uma hora com o bot ali. Mas enfim, é uma corrida para relembrar aí, depois eu vou rever. Teve uma briga que tava nossa, tinha um bot ali, aí eu falei assim, era o único ponto que eu podia era... É, você mergulhou na 6-7. Eu falei, aí valeu a pena treinar com o bot. É, você tentou passar, acho que foi o próprio Leva, eu acho que foi o próprio Lewandowski. Lewandowski mais uma vez com problema. O Leva tava começando o quali muito bem ali, embora treinou pouco aí pra pista. E tava comigo aqui treinando. Antes da transmissão, eu fiquei fazendo qualificação e depois treinei vácuo ali com o Tesouro. Deu tudo certo com o vácuo. O que não deu certo foi a configuração do lobby anterior, que eu acabei deixando completo, né? Porque a gente já deixa para espantar intruso e aí, na hora de atualizar, faltou esse detalhe ali. Por isso que a gente tem que refazer o lobby. Mas foi boa a corrida. Obrigado aí, Chicão, pela participação, pela empolgação aí na narração. Aos pouquinhos vai conhecendo o piloto, porque eu jogo o Chicão nessas fogueiras. Ele entra num grid que ele não tá acostumado, que ele não conhece os pilotos. Antes ele estava acostumado com a quinta-feira, que ele conhecia todo mundo da Xbox. A cada temporada ele nunca sabe nem onde ele vai narrar. E tá sempre disponível aí para também ajudar a gente aqui nas transmissões como piloto, como narrador substituto. Se ele não tá bem, eu substituo ele. Mas é assim mesmo. A gente vai se adaptando aí. Obrigado, Chicão, mais uma vez pelo espaço. Valeu, Zaquinha, valeu todo mundo, parabéns aí à etapa de hoje, muito bom. E é isso aí, vamos ficando por aqui, um grande abraço a todos vocês, fiquem com Deus e até a próxima. Valeu, tchau!
Valeu, galerinha que acompanhou aqui pelo YouTube. A gente encerra aqui a nossa transmissão. Em breve ela vai estar disponível também lá no canal Dicas F1. Boa noite a todos amantes do automobilismo virtual. Aqui quem fala é o Zaca do canal Dicas F1, abrindo mais uma transmissão ao vivo aqui no clube. Boa noite, amantes do automobilismo virtual. Vamos chegando mais uma vez ao vivo pelo Clube Dicas F1. E a partir de agora você vem junto comigo, César Tchugão, para mais uma super transmissão aqui do Clube. Boa noite a todos amantes do automobilismo virtual, aqui quem fala é Erison Borges em mais uma super transmissão aqui no Clube.